Ya kuat. Let's go. Tira 10, tira 10. Thank you.
Marcão, vem! Tira, segura! Vem, tá sozinho. Ele é coisa, quer tocar? É nóis. Vem, pode ser? Ah, vai. Vai. Ladrão! Olha eu! Muito bom, goleiro! Tá bom! Tá bom! Bate!
dois. Mal eu. Mal eu. Que isso, hein, meu? É um dois. Calma!
sai do Léo contigo. Isso. Caralho! Mesma.
Lá, ó, vira lá, ó. Lá, não, lá, não, vai, vai ser mesmo. Isso. Olha aqui, ó. Olha. Ele é coisa rápido pra mim. Oh.
Que bola, velho. Tem que sair, tem que tocar e sair. Ele aqui. Olha. Eu. Aí, outro que aprendeu a funcionar. Eu faço. Quanto é que tá, meu? 10? Que mumu. Ó,
Tem, vai, tá querendo. Se emocionou. Bota zagueiro, tira lá, Anderson. Tá quase igual. Deixa o goleiro.
Calma, calma. Que bola, goleiro. Olha pra mim! Olha aí! Vem! Vem!
Quem é que estava? Sozinho. Olha. Olha, papai! Fuma que é um corno e corre desse jeito aí. Aí? Ah, não, não. Que horror! Ô,
Gustavo. Volta, pô! Boa! Mais um, caralho! Vamos lá, rápido! Calma, calma! Calma, pô! Isso! Chuta nele! Vamos trabalhar, galera! Ei, galera! Ei,